senhores, sejam bem-vindos a São Paulo, 14 horas 30 minutos, hora local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo estacionamento da aeronave e que sinal de afibrilar sim seja apagado. Aos que aqui se destinam e os com conexão neste aeroporto, antes do desembarque, verifiquem se estão de posse de todos os seus pertences. Cuidado ao abrir o compartimento superior, pois objetos poderão cair causando danos. Lembramos que é proibido fumar, usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive celular, até sua chegada ao terminal de desembarque. Para mais informações, dirija-se à nossa equipe em terra. Agradecemos a sua preferência. Avianca é por você. Tenha uma boa tarde. Sentados